Duas adolescentes foram apreendidas com tablet de maconha. As informações, Oliveira Júnior. Por volta das 8h30 da noite de sábado, a polícia militar recebeu denúncias de tráfico de drogas, que duas meninas estariam a bordo do ônibus que faz a linha Cuiabá ao distrito de Nossa Senhora da Guia, transportando drogas para aquele distrito. Imediatamente a polícia abordou o ônibus quando chegou no distrito de Nossa Senhora da Guia e lá encontrou com duas menores um tablete de maconha. Segundo informações que foram fornecidas pelas duas menores, já trazidas aqui para o SISC do Planalto, a Delegacia Metropolitana, elas receberiam R$100 para cometer este delito, ou seja, para traficar, para transportar a droga da capital até o distrito que fica aqui a cerca de 20 minutos da capital. Foram presas em flagrante, encaminhadas para a delegacia especializada e em depoimento às autoridades policiais, as meninas disseram o seguinte, Edivaldo, que a droga seria entregue para o suspeito identificado como Aguimar. Os policiais, como já conhecem o rapaz, que já tem várias passagens por tráfico, foram até a casa dele. Chegando lá, ele fugiu, saiu correndo no meio do mato e a polícia não conseguiu detê-lo. Mas já sabe que se trata de um velho conhecido, um traficante em pleno distrito da Guia, que até bem pouco tempo atrás podia ser considerado como um lugar pacato, tranquilo, para se passear, tomar banho de rio. Mas agora a polícia está atenta, porque o tráfico de drogas já chegou a esta localidade. Com imagens de Marcos Xavier, Oliveira Júnior para o Cadê Anelis.